florzinhas, noico. Oi, florzinhas, oi, florzinhas. Mídia, tem que fazer o mesmo não. Que é mostrando meus fidgetões. Eu tenho vários. Então, isso eu já volto, pera. Eu vou pegar eles, tá, gente? Fica aqui. Tem um monte aqui. O de Poppet, eu tenho 12 de Poppet. De também 10 emoji. Pronto, já trouxe. Ele, eu tenho vários. Olha, eu tenho de pasta de dente que eu terminei de fazer isso aqui, a tampa. Tem esse que eu vou dando nota. Esse eu dou nota 10. Esse que é de emoji que eu fiz, que você aperta aqui. Nota 10 também, muito bom. Esse é a mesma coisa desse. Porque eu botei eu fiz a mesma coisa aqui, um pouco diferente. Fiz o rostinho, botei emojis e botei a fita. Bom, bem, muito bom. Nota 10 também. 2 de pasta e um desse aqui, que é de emoji. Esse aqui que é de creme, você tá chovendo aqui, tá, gente? Então, ó, ele é muito bom, você sacode, aperta esse de creme. Tem esse que eu fiz, ó, muito legal. Que é de Poppet, tem 4 de cada. Tem 2 de coração que é em cima, que é aqui. Esse aqui, esse e de baixo aqui, ó. Esse é florzinho. Esse, que é 2. Ah, esse aqui eu dou nota 10. Não sei se eu falei, eu acho que eu falei. Esse, muito bom, nota 8,9. Não, 10. Agora o resto é tudo Poppet. Olha esse aqui, eu dou nota... Deixa eu ver aqui. Nota 10. Esse aqui. Esse, que é um Poppet também, tem 4. Né? Olha a nota pra esse. Também é 10. Tudo aqui tá passando no cantinho que eu já mostrei. É tudo 10, gente. Eu adoro muito. Agora esse que é muito bom. Nota 10. Essa é nota 10. Muito bom mesmo, gente. Esse que é azul, que é 3. Acho que... Adivinha? Sim, 10. Esse que é um, ó. Que é um que eu fiz. Olha, enquanto eu tô pensando na nota, você tem que deixar o like. Eu precisa falar a nota. Tá? 3. Eu já sei a minha nota, mas não vou falar agora. 3, 2, 1. Ah, deixa o like e se inscreve no canal. 3, 1, 2, 3, 4, 5. Gente, nota 10. Esse, que é muito bom. Eu dou nota... Ó, esse aqui, ó. Eu dou nota 10. Esse aqui é um que é diferente. Que eu pintei aqui. Isso aqui por dentro. Sim. Nota. Adivinha? 10.
Outro de 1. Deixa eu ver aqui. Acho que, ó, as horas são 15h57. O de 2. Dou nota 10 também. E o último, que é 2. Nota, tem embaçado a câmera, pera. Limpei. Tá melhor, assim, um pouquinho, né? Adivinha, adivinha, nota 10. Todos. Nota 10. Eu adoro todos esses. Todos esses mesmos, ó. Deixa eu mostrar aqui. Todos esses. Todos esses. Nota 10. 10 em tudo. Então, espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixe seu like, se inscreva-se. Se você não é inscrito, tá, gente? Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tá, bicho velho, eu tô de blusa e calça. Tá muito mesmo frio. Ó, vamos ver se não rir. Não. Eu vou ver no vídeo que eu já dei muito risada nesse meu vídeo fazendo isso aqui, ó. Igual pose. Tchau. Tchau. E os meus emojis também estão dando tchau.